A indicação de hoje vai ser o Davi. O Davi é uma pessoa que eu já tentei evitar por muito tempo aqui de votar, mas eu venho entendendo cada vez mais que ele é uma pessoa que é muito influenciadora aqui dentro do grupo dele. E aí, vocês gostaram desse paredão? A líder Giovanna, então, indicou o Davi Brito, né, minha gente? E Davi está. A Alane se safou na prova bate-volta, né? Conseguiu se salvar, né? Já Davi, Leide, Bim e Matheus estão na berlinda. E a gente quer saber qual a opinião de vocês. A Alane comemorou muito, muito bate-volta, inclusive com aquela... com a perna dela lá em cima, como ela costuma fazer para comemorar quando ela está feliz. Já os internautas estão amando o paredão aonde Davi e Leide se encontraram. Pelo seguinte, eles têm um embaixo lá dentro, né, minha gente? Eles já discutiram, eles já tretaram, já teve aquela função da Leide jogar as roupas do Davi na piscina. Então, os internautas estão bem felizes e a ponto a saída da Leide. Será que realmente a Leide sai? Conte aí para nós nos comentários para quem vai a sua torcida para sair, minha gente. Leide, Matheus, Davi ou Bim? Deixe seu comentário.